O diretor-geral do IFPR, Campos Palmas, disse que são 120 vagas para docentes e 63 para técnicos administrativos em educação, no total 183 vagas, em 26 cidades do Paraná. Para Palmas, 12 vagas para técnicos e 10 vagas para docentes. Uma vaga para biologia, 2 vagas para curso de sistemas de informação, 3 vagas para a área da pedagogia, uma vaga para a área de ciências contábeis e uma para a área de economia, né? Isso para docentes. Para os técnicos, nós temos assistente de administração, tem pedagogo, tem técnico em assuntos educacionais e algumas outras vagas. Os salários iniciais variam de R$ 1.945 a R$ 8.361, de acordo com a carreira e o cargo escolhido. As inscrições devem ser feitas até o dia 16 de março de 2023. Nesse ano, nós temos um diferencial, né, no concurso, que ele é feito, as vagas são regionalizadas, né? Mas as pessoas do Brasil inteiro podem se inscrever, né? Só que nesse concurso elas vão se inscreverão para as vagas localizadas. Então, nesse caso, temos 6 núcleos, né, onde serão aplicadas as provas em todo o estado do Paraná. E aqui, para a nossa região, Palmas é o núcleo e são vagas de Palmas e Coronel Vivida. Poderá ser concedida a isenção da taxa de inscrição. As solicitações devem ser feitas até o dia 23 de janeiro. A prova de conhecimentos na modalidade objetiva com 35 questões será realizada no mês de maio, a partir das 14h30, nas cidades de Capanema, Cascavel, Curitiba, Ivaiporã, Londrina, Palmas, Telêmaco Borba e União da Vitória. As inscrições é tudo no site da ANC, né, o Núcleo de Concursos da Federal do Paraná, né, da Universidade Federal do Paraná. Tem no site do campus também, ou de qualquer campus do IFPR também está lá no site. A pessoa faz diretamente pelo site todas as inscrições. As inscrições começaram no dia 16 de janeiro e vão até o dia 16 de março, né, então temos um período aí bastante grande, mas não dá para deixar para a última hora também, e a prova está prevista para o dia 21 de maio, né? E aí as demais etapas depois, né, a parte didática para os docentes é lá por junho, e para os técnicos é um pouco mais curto, né, o período aí.